Fugiu, mano. Como é que eu fui? Olha, deixa que alguém fugir. Vamos se apanhar agora. Que... Olha ali! Olha ali o gajo! Vai tu, eu vou morrer. Tá bem. Estás com pressa, meu. Oh, acabaram por me chamar, o gajo ainda mais tarde do que da outra vez. Tem que, tipo, assim que o gajo faz assim. Vá. E eu, tens de esperar que ele te meta a mão no ombro. Pronto, estava melhor agora. Vá, vamos lá para trás. Agora vou. Aí, isso ainda está a gravar. Está quieto. Está quieto. Não gozem, Está a andar em câmara lenta mesmo. Está bem, deixa lá. Está quieto, Jorge. Psst! Oh!
Cara, parem, o gajo ia batendo ali com a... Tenta de baixar qualquer coisa. Oh, tenta não agarrar nem nas calças, fica a parte boa e mal. Não era assim, ó. Tens que comer assim a saltar, caraças. É para morrer, ó. O que é que estás a fazer, ó? Foda-se, meu. Vem aí, abafi. Está bom. É, e o que é que vamos fazer na escola? Não fazemos nada. Ó, temos que fazer agora tipo bugs de propósito. Esse.